destruction, the selfish corruption, all in this atmosphere. No fear, less tears, only time to... E aí pessoal, beleza? Então, o BGZ montou o link aí pra vocês. Só vim gravar um videozinho só registrando aí, ó. Eu tinha falado que eu ia dar uma mostrada na moto, ela tá toda original, tá? Não foi modificado nada. Era o único dono, o antigo dono mantinha assim, tudo original. Vou fazer algumas alterações. Motivo da filmagem hoje. O foco é mostrar o barulho dela com o escapamento original, porque eu vou fazer a substituição da ponteira dela original por uma ponteira curta da marca Daut Race. É uma ponteira de 20 centímetros, onde vai ficar embaixo da pedaleira do piloto, dando um ar um pouco mais esportivo e um ronco bem bacana a princípio. Eu vi em outra moto, numa GSX 650, mesma motorização. Acredito eu que fique bem parecido o ronco. E no design da Bandit N eu acho que vai ficar legal, por ser naked, vai ficar curtinha a ponteira ali, vai ficar bem bacana, mais compacto e tal. Vamos ver o ronco então. Essa aqui então, pessoal, é o ronco com a ponteira original, ó. Vocês podem ver aqui, com a ponteira original, com essa bazuca aí, onde fica todo o catalisador e silenciador dela. Ó, tem que ter um ronco bacana até. Aí, como vocês podem ver, isso é com o escapamento original. Espero que vocês tenham curtido. É só um videozinho dando uma aceleradinha aí para vocês verem a diferença aí de um e de outro, tá, pessoal? Depois eu faço um videozinho com a nova ponteira aí. Abraço, até o próximo vídeo.